E fala galera, suave, aqui quem fala é o Thiago da 4Play e hoje tá trazendo uma super notícia pra vocês. Finalmente lançou Gunpei Adventure, novo jogo da Nixon, galera, que tá disponível para Android e para iOS. Infelizmente para Android não tá disponível na nossa Play Store brasileira, mas eu vou deixar o link aí de um APK para você estar baixando e jogando o game, que tá sensacional. O game conta com uma jogabilidade frenética. Você pode enfrentar diversos inimigos aí, como você está vendo, com diversos ambientes. Você pode escolher diversos personagens também, bacana. Fica muito top. Eu aguardei bastante esse jogo, quando eu vi a notícia dele, eu fiquei muito ansioso. E eu estou baixando e vou trazer gameplay mais pra frente aqui no canal, beleza? Então se gostou da notícia, já senta o dedão no like, compartilhe, se inscreva no canal e fique por dentro de todas as novidades. Abraço, fui!